Salve, galera! Passando aqui no começo do vídeo pra pedir pra vocês me seguirem no Instagram, @GabiTennisonJorge, e no Twitter, @GabiTennisOficial. E também pra virar membro, porque em breve vão sair várias músicas exclusivas por lá. Fechou? Bora pro vídeo. Uns meses de férias, vai ser bem bom por aqui. A minha bem intuição diz que a gente vai se divertir, curtir. Mas sempre tento pedir, não, nossa felicidade. Ameaças por toda parte, relaxa, desperta, vamos bem a pé. Essa luta a seguir é profundidade. Se ligando essa enxurrada, bomba embaixo d'água. Esses vilões não são nada, vão tudo levar porra. Quero aproveitar as férias, parece que o era só voou o dia mais uma vez. Com aliens, você já conhece, com Omnitrix, vocês não conseguem. Pode vir Rex, vem animar. Quem é? Eu venço no final. Zombozo, você é bobo, seu circo hoje acabou. Parece que esse relógio não tem novidades, mas é um ataque. DNA revela o além. Eu virei tipo Vilgax, sente o perigo, mas o relógio não consigo controlar. Recebendo ajuda com fé, mas o perigo é iminente. Hoje na kitia do Gax sou meu. Eu vejo Vilgax querendo destruir, sou bem na minha frente. Mas ele não conseguiu, no final foi um bom ponente. Tô me sentindo tunado, quando os olhos modificados, você se sente chocado. Conheceu o choque rock, essa foi a última vez que você me engana, viu, Guts? Ouvindo voz, toda vez que me transformo nesse alien. Inimigos entrando no Omnitrix, contra a invasão de raças, ameaça derrotada. Mas te mandando a real, eu tô reconhecendo esse rosto. Não acredito, Kevin Levin. Não adianta tentar, tem um relógio novo. Junto com o cavaleiro, que vai para o passado. Mas é melhor se voltar, nossas contas ainda não acabaram. Asteroide vindo em direção à Terra, vou ajudar. Capturado e no nulificador. Azimuth foi quem mandou o relógio pra ela. Esse planeta grudou no meu pulso, grudou no meu pulso. Vilgax com seu poder total, parece que essa luta vai ser interessante. Me torno um alien enorme, fluxo de energia forte. Cê perdeu essa luta, tem altura contra o gigante. O bem irá me buscar pra acabar com esse mal. Conseguimos, ele seguiu redenção. Ou será que não? Uma raça poderosa vindo atrás do relógio. Não adianta lutar, o poder dele é bem maior. Sem o Omnitrix eu irei conseguir. De outro universo veio ajudar a gente. Vem de outros universos, não conseguirão deter o poder desse alien, além do que se pode ver. Mas não vai mais fazer o mal por aqui, porque trouxe outros bens e vamos te destruir. Passado na batalha, vi o Gax mata Vou igual. Então se revolta, com viu Gax acaba. E viaja entre universos pra outros bens devastar. Mas não precisa fazer isso, você é um herói. Vai ser preso, mas depois vai ter uma segunda chance. Vomax te considera da família ainda. E assim conseguimos salvar o dia. Novas aventuras virão daqui pra frente.